Nesse primeiro episódio do Peru, vamos conhecer Cusco e começamos aqui pela Praça Maior, onde encontramos o monumento do importante líder inca Pachacuti. E aqui também encontramos a grande e bela Catedral de Cusco. Seguimos em direção à cafeteria Caputino, onde tomamos o nosso café da manhã com esta bela vista da praça. E essa cafeteria possui um menu com muita qualidade, bons preços e ótimo atendimento. Chegamos agora na Avenida El Sol, uma importante via aqui em Cusco para você trocar dinheiro, contratar passeios, comprar o boleto turístico, Coricancha, Centro Cusco de Arte Nativa, tem tudo por aqui. Aqui a gente já fez a compra dos passeios, já trocou o dinheiro, mas a altitude tá matadora. É muita falta de ar. A adaptação, mas sem dor de cabeça por enquanto. Tranquilo? Tranquilo, eu tô mais tranquilo do que eu imaginava. Tô feliz. Agora a gente tá passeando aqui pelo centro, esperando dar o horário pra poder entrar no hotel e descansar depois de quase 24 horas de voo para chegar aqui em Cusco. E depois de descansar, daí a gente explora um pouquinho mais da cidade. E esse é o hotel Anahuac Boutique, onde passaremos uma semana aqui em Cusco. Ele oferece um ótimo café da manhã, um quarto confortável, completo, com banheiro. E além de ficar a 2 quadras da Praça Maior de Cusco. Beleza. Chá de coca. Coloca a folha assim, seca na boca. Vai mascando como chiclete. Quando não tiver mais gosto, joga fora. Não engole a folha. Aproveitamos também e paramos nesse mercadinho para comprar balas de coca e recomendamos por ser mais doce do que as folhas de coca. Agora demos uma descansada, depois um voo longo. A respiração ainda está um pouquinho puxada, mas um pouco melhor já. Estamos caminhando aqui perto da Praça das Armas novamente. Dá para ver que já está bem mais cheio agora à tarde. Bastante gente por aqui. E vamos conhecer um pouquinho mais a cidade. Aqui na Avenida del Sol, na Municipalidade del Cusco, é onde a gente compra o boleto turístico, que é o boleto que você vai usar para entrar nos principais parques aqui. Saiu 130 soles cada boleto turístico para 10 dias. Isso. Boleto turístico para 10 dias. Não vale a pena. Tem os mais baratos, né? Só se você for ficar 1, 2 dias aqui. Mas aí como a gente vai ficar mais dias, uns 5 dias pelo menos aqui, aí já vale a pena comprar esse de 10. E agora a gente achou um lugar para almoçar, 3h15 da tarde aqui, 5 horas e 15 minutos no Brasil. E vamos ver se vem bem bom aqui, vamos ver como é que vem. Esse é de carne, esse de pollo. Primeira-feira que a gente visita, indo aqui para o caminho do mercado municipal, né, mercado público. Não tem ainda comparativo para saber se os preços são melhores aqui, mas aqui já afasta um pouquinho, então não é uma parte, tipo assim, tão turística assim, tem tanta gente. E a questão também é negociar os valores por aqui. É, os preços, eles dão um preço, depois você negocia para ver, né, eles já esperam que você negocie um pouquinho o preço aqui. Agora vamos tentar chegar até lá no mercado. É do lado do Colégio Nacional de Ciências. E Arco Santa Clara. Essa é a igreja de Santa Clara de Assis. E aqui a igreja de São Pedro. Agora chegando no mercado São Pedro. Aí aqui já tem uma feira aqui. Agora vamos ao mercado San Pedro. Nada tem preço aqui nas vitrines. A gente tem que perguntar tudo e aí pedir desconto depois. O que tinham falado pra gente já tinha visto em outros vídeos, é que o mercado aqui ele é bem local, assim, tem bons preços aqui. Ah, são 5 horas da tarde e algumas coisas já estão fechando aqui no mercado, então é bem importante você vir um pouco mais cedo, não deixar pra tentar vir muito tarde pra cá. Aqui nas laterais também no mercado de São Pedro tem outras barraquinhas, outras feiras, outras coisas.
Voltando aqui na Avenida El Sol, passamos pelo Coricantia, que visitaremos com guia amanhã. Mas já sabemos que esse foi um templo muito importante para os Incas. E também ele foi destruído e transformado em igreja depois pelos espanhóis. É, aqui no Coricantia fica o Templo de São Domingo. A igreja muito bonita. E aqui do lado da igreja também temos o Convento de São Domingo. E a gente fechou a noite aqui nessa deliciosa e recomendadíssima pizzaria Tupac Palace. Pensa numa pizza muito saborosa, feita ali na hora, com ingredientes de qualidade. Com certeza te recomendamos a dar uma passada por aqui. Paramos aqui na farmácia agora para comprar esse Sinsoro aqui e esse Cafedol. São remédios para problemas de respiração em alta altitude, pressão na cabeça e tudo mais. E agora a gente veio aqui no ATM para sacar soles. Aí deu certo, só que tem uma taxinha cobrada. A gente não sabe se é proporcional ainda, mas é bom que se você não traz todo o dinheiro, você já pode vir aqui e sacar um pouco mais. Agora nós vamos até aqui a Praça Relógio esperar a nossa van e assim começamos o City Tour pela cidade de Cusco, vindo aqui no Coricantia. Chegamos aqui no Coricantia, primeira parada. Agora temos que comprar o boleto aqui do Coricantia, que é 15 soles, pelo que eles estão falando. Nosso guia explicou a importância desse espaço para os Incas, Coricantia, cujo o nome significa recinto de ouro ou templo dourado, e originalmente se chamava Inticancha, templo do sol. Uma obra de arquitetura inca e um dos mais importantes complexos arqueológicos sagrados daquele povo, foi feito de pedras polidas e encaixes harmoniosos. E antes de seguirmos, aqui na frente tem um museu do sítio Coricantia que você pode visitar com seu boleto turístico e a entrada é pela Avenida El Sol. É como se chama Anisal. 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 Arriba, abajo, al centro y adentro. Salud, Ujaichi Sanguecho. Agora chegamos ao sítio arqueológico Sacsayhuaman. E a gente vai usar o boleto turístico. Acho que a primeira escolha foi a melhor de todas, fazer os sítios arqueológicos mais tranquilos do lado aqui de Cusco, que aí a ambientação é mais tranquila. Então hoje estamos mais tranquilos aqui, bem de boazinha. Depois de tomar uns remédios na farmácia, umas cachaças com maca peruana e tudo. Estamos tranquilos. E Sacsayhuaman foi uma fortaleza inca localizada 2 km ao norte da cidade de Cusco, aqui no Peru. Se supõe que foi construída originalmente com propósitos militares para defender de tribos invasoras que ameaçavam o Império Inca. E aqui no final do passeio tem várias barraquinhas para comer, algumas coisas típicas daqui também. Olha o tamanho das bagas de milho. E seguimos viagem até chegarmos em Quenco, outro sítio arqueológico aqui próximo de Cusco. Quenco significa labirinto no dialeto quechua, fazendo referência às suas galerias subterrâneas e seus canais esculpidos em zigue-zague. Ali é possível ainda hoje observar mesas cerimoniais, onde os incas eram mumificados, um anfiteatro, pequenos canais, altares, entre outros. As mumificações levavam até 70 dias para serem concluídas e tivemos a oportunidade de conhecer o local onde esses rituais aconteciam. E saímos desse espaço com muita chuva na cabeça, mas olha, com essa bela vista de Cusco. Agora a gente parou numa lojinha por aqui no meio do caminho. Dizem que os preços são bons, então vamos dar uma conferida. Aqui aprendemos a diferença entre a roupa feita com baby alpaca original e as falsificadas. Também foi explicada a forma de tingimento do tecido, ou seja, como elas recebem as cores com produtos naturais da região. E agora seguiremos em direção a Tambomachai. Agora chegamos a Tambomachai. E a chuva não quer dar trégua, mas vamos aproveitando mesmo assim. Falta mais um sítio arqueológico ainda, e aí retornamos. E essa é Tambomachai, um local de purificação através da água para os incas antes de chegarem em Cusco. Tem várias histórias, né? E também um agradecimento por
eles terem a água, né? Outra coisa importante é que não dá para vir para um lugar desse sem guia, né? Você não vai entender nada da história a não ser que tenha pesquisado muito antes. Venha com uma agência aqui que vai valer muito a pena, vai enriquecer muito mais o seu passeio. E a poucos metros chegamos em Pucapucara, nossa última parada. Pucapucara é um local misterioso, já que não é possível saber muito sobre ele. E de qualquer forma, supõe-se que tem sido construído ali por volta de 1450. Outro fato interessante é a irregularidade das pedras e a falta de cuidado com elas. E é aqui, no Pucapucara, que terminamos o primeiro city tour aqui no dia seguinte que chegamos. É bom esse city tour porque ele não é tão elevado, é bem tranquilo. Estamos terminando aqui uma hora e pouco da tarde. E é bom para você ir se ambientando com a altura. Uma história bem rica, bem interessante, e agora estamos regressando. Viemos aqui no Aldean Grill. Para beber a gente pediu uma cusquenha e uma Inca Cola. Lombo salteado e ceviche de trucha. Chegamos aqui onde tem a Pedra dos 12 Lados. E agora à noite a gente vai aqui no Centro Cusco de Arte Nativa para ver danças folclóricas aqui da região. Aqui no Centro Cusco de Arte Nativo são apresentadas diversas danças, vestimentas e tradições da região. As apresentações ocorrem todos os dias às 7 horas da noite, mas é bom você chegar meia hora antes e está incluso no boleto turístico. Saímos e passamos pela Praça Maior com esta bela vista da cidade à noite. E também estava ocorrendo uma apresentação em frente à catedral. E fechamos a noite aqui no Dumbos Café, que tem um menu bem variado, onde saboreamos uma baita hamburguesa e uma sopa. E nesse episódio era isso. Nos próximos vamos para Laguna Muantai, Montanha Colorida, Machu Picchu e muito mais. Se inscreve aí, valeu, tchau!